Então, vamos envolver o nosso Alex nas nossas melhores vibrações para que ele passe para nós o resultado das suas reflexões. Obrigado. Então, que Jesus nos abençoe. Sempre alegria renovada estudarmos a doutrina, hoje no estudo do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 11, itens 8 a 10, que diz respeito à lei de amor. É um tema extremamente interessante, lógico que a gente vai buscar desenvolver o pensamento aqui que os Espíritos trouxeram. São três mensagens, três instruções de Espíritos elevados, que falaram a respeito do tema, né? Lázaro, Fenelon e Sansão. E buscar falar alguma coisa a respeito desse assunto, é lógico que muito mais até pelo que a gente lê, pelo que a gente vive, visualiza de comportamento de espíritos elevados do que aquilo que a gente vivencia. Esse sentimento, todos nós ainda estamos engatinhando nesse processo, né? Não que não tenhamos, de alguma maneira, alguma dose de sentimento, alguma dose de amor em nós, é lógico que sim, muitas vezes manifestado por alguma pessoa querida, de uma forma muito pura, verdade, às vezes com um filho, por uma mãe, um pai, um companheiro, companheira. E todos nós já temos algum vislumbre desse sentimento, mas não na magnitude que a gente ainda pode desenvolver, que é muito maior do que isso, né? E que certamente não só que a gente pode, né? Mas que a gente vai desenvolver ao longo do tempo, mais cedo ou mais tarde. E Jesus, grande exemplo, é lógico, aqui na casa a gente lembra com certeza do nosso querido Eurípides Bassanufo, patrono da casa. Não tem como não lembrar de Eurípides quando se fala também de assuntos como esse, né? Diante de tantas desilusões, diante de tantas perseguições, tantas dificuldades que ele sofreu, né? Primeiro fechando o Liceu Sacramentano e fundando o Colégio Allan Kardec, no seu trabalho lá de cura, na farmácia, ou em todos os lugares, o centro espírita, todo o trabalho que ele realizava. E aí sofrendo inúmeras calúnias, a ponto, inclusive, de sofrer processo, né? Criminal por exercício irregular da medicina. Na verdade, não chegou nem a ser o processo, ficou só na fase de inquérito. E ele foi lá questionado pelo delegado, foi lá várias questões, o delegado perguntando sobre o que ele fazia, e aí, no final, quando o delegado pareceu ter terminado todas as suas perguntas e Eurípides respondido tudo, Eurípides perguntou para ele: eu estou liberado? E aí o delegado falou: mas por quê? Que você tem algum compromisso? Ele: sim, eu vou lá cuidar dos meus doentes. Quer dizer, e foi lá e foi cuidar dos doentes. Depois do processo prescreveu, Eurípides não sofreu nada em função disso, e ele cuidou dos doentes por causa desse grande sentimento de amor desenvolvido, né? É lógico, desenvolvido ao longo do tempo, né? Desenvolvido, não foi uma coisa que apareceu, né? Que caiu, né, para ele, esse sentimento, mas foi algo que ele trabalhou, foi algo no qual ele se esmerou. Então é algo que nós podemos trabalhar. Por isso que a gente vai buscar pensar nos exemplos que esses companheiros deram, né? Porque a gente pensando nesses exemplos, a gente se inspira. E se inspirando, a gente vai fazer algo melhor. E por isso a gente vai, a importância do estudo e da gente pensar nesses exemplos, exemplo maior, Jesus, que foi quem trouxe, né, essa concepção do amor de uma forma muito mais firme. Não só em termos de doutrina, mas em exemplificação, em vivência, até o fato dele estar em esferas mais elevadas no campo do sentimento, da vida, né? E de repente viver conosco, encarnar aqui na Terra, em condições de simplicidade. Ele poderia vir, certamente, em condições
de poder, de riqueza, que era o que se esperava, né, que ele viesse em condições de poder e riqueza, e ele veio lá na manjedoura simples, diz ele, sem ter lugar até onde, uma pedra onde colocar a cabeça, né, e veio em toda essa condição e passando por todas as dificuldades que a vida traz, ele vivenciando lá o sentimento, ele se doando, ele curando as pessoas, ele divulgando o Evangelho, a Boa Nova, e tudo isso que a gente viu no nosso Mestre Jesus. Então, Kardec, no livro A Gênese, ele faz uma colocação muito interessante no capítulo 1 da Gênese, é o caráter da revelação espírita. Ele fala que toda doutrina está de acordo com a ideia que ela faz de Deus. E enquanto em Moisés a ideia que existia era uma ideia de um Deus cruel, um Deus vingativo, um Deus ainda com todas as características muito humanas, né? Todas as características que nós possuímos, né? Que punia, diz lá o Velho Testamento, o erro do pai no filho, na terceira, até a terceira, né? E a quarta geração dos que o aborreciam. Né? E na tradução lá da FEB, fala que a tradução correta não é até a terceira, é na terceira e na quarta geração dos que o aborreciam. Então Deus ficava aborrecido. E Deus, aborrecido, chegava e se vingava no filho o erro do pai. É, quer dizer, coisa que a nós. Ao nosso sentimento de justiça, isso de alguma forma agride, imagina para Deus, que é todo justiça, todo misericórdia. Então, puniu o erro que o pai cometeu no próprio filho. E aí a tradução correta, na terceira e na quarta geração, e Kardec fala, a tradução da Federação Espírita, melhor dizendo, fala, né? Que aí é até uma demonstração. Da ideia da reencarnação, porque terceira, quarta geração, a pessoa cometeu o erro, vai, reencarna, terceira, quarta geração depois, vai, reencarna, então é ela mesmo que vai sofrer, não é Deus punir o erro do pai no filho, né, mas nem a palavra punição, né, mas é a pessoa sofrer as consequências, ela mesma, dos erros que ela cometeu. Como a gente sofre as consequências dos erros, a gente também sofre, ou sofre, entre aspas, né, as consequências dos acertos, né, e a lei de causa e efeito aí se aplicando em todo esse processo. Então, toda doutrina está de acordo com a ideia que ela faz de Deus, né, e é a doutrina de Jesus trazendo uma ideia de um Deus de amor, né, de um Deus de misericórdia, de um Deus de bondade. Deus infinitamente justo e bom, né? Já tive a oportunidade de comentar isso aqui. Normalmente, quando se fala em justiça de Deus, sempre tem a palavra misericórdia junto, sempre tem a palavra amor junto, sempre tem a palavra caridade junto, né? Atributos de Deus. Deus é infinitamente justo e bom. Lei divina ou natural, lei. Das 10 leis divinas naturais, a décima lei, qual é? Lei de justiça, amor e caridade. É uma lei só, é a décima. Lei de justiça, então está tudo muito junto. Essa ideia de Deus como ideia do Pai, né? Deus Pai, né? O Pai de infinito amor. E Jesus se referindo a Deus constantemente como Pai. Então, é esse sentimento que Jesus não só trabalhou, como vivenciou, não só pregou, como vivenciou. E numa última reunião que ele teve lá com seus discípulos, ele disse: um último mandamento vos dou, na última ceia, que vos ameis uns aos outros como eu vos amei. Então, falando exatamente da nossa necessidade de aprendermos a nos amar como ele nos amou, e os meus discípulos, isso está em João, capítulo 12, eu acho, né? Evangelista, né? Não tenho certeza se é o 12, os meus discípulos serão conhecidos por muito se amarem. Então, não é pelo conhecimento profundo, né?
aprofundado do Evangelho, não é pela erudição, não é por nada exterior, é pelo fato de se amar, de se trabalhar esse sentimento. Então esse é o sentimento maior, disse Lázaro aqui, logo no início da mensagem de hoje. O amor resume a doutrina de Jesus toda, inteira, porque esse é o sentimento por excelência. O amor resume a doutrina de Jesus. Ele pega aqueles 10 mandamentos da lei de Moisés e condensa esses 10 mandamentos em 2. Amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como a si mesmo. Foi lá, perguntaram para ele. E aí ele disse que o primeiro mandamento é amar a Deus sobre todas as coisas. Segundo, amar o próximo como a si mesmo. E aí ele conclui: nisto estão toda a lei e todos os profetas. Então, é o conjunto de virtudes. Certa vez eu estava fazendo um estudo num centro espírita, era um estudo dinâmico, eles trocando ideias, um curso da casa, de uma outra casa. E aí, conversando, uma pessoa falou assim: ah, mas e se eu começar a trabalhar, por exemplo, nessa minha encarnação, a paciência? E ficar só ali, trabalhando a paciência. Não vai ser um tempo perdido, porque eu vou estar só numa virtude só, não vou estar desenvolvendo nada, não vou estar trabalhando nada. Aí, em primeiro lugar, né, se a gente conseguir ficar paciente, né, conquistar a paciência numa encarnação, a gente já tem que ficar feliz da vida. A gente conseguir se desenvolver nesse aspecto é um ganho imenso. Né? Porque hoje em dia, afinal de contas, a gente sabe, né, quanto a gente é testado na paciência o dia todo. Né? O tempo todo nós somos testados. Aí a gente lembra do estudo, do evangelho, da oração, do passe no centro espírita, da água fluidificada, tudo isso para ver se dá um jeito da gente conseguir vivenciar o dia sem perder paciência diante das situações que a vida traz. Em ambiente familiar, no ambiente profissional, na rua, em qualquer lugar onde a gente esteja, a gente vivencia isso. Então seria um ganho imenso se a gente conseguisse chegar ao término dessa encarnação e chegar ao ponto de não perder mais a paciência. Já pensou? Não perder mais a paciência. Aí dizem: ah, você não se perde porque você não tinha mesmo, né? Não falam isso. Ah, não perde a paciência, já não tinha mesmo, não perdeu nada. Né? Mas, de qualquer forma, já seria um imenso ganho a gente conseguir isso. Mas a verdade que a doutrina espírita nos ensina é que as coisas estão todas interligadas. Os sentimentos estão todos interligados. Quem trabalha a paciência está trabalhando outras coisas junto. Mesmo que diretamente, é só olhando para a paciência. Mas quantas coisas a gente trabalha quando a gente está trabalhando a paciência? A gente não trabalha humildade? Como, né? Muitas vezes a gente é impaciente por causa do orgulho mesmo, né? Quando a gente está trabalhando a paciência, a gente não está trabalhando a tolerância. A gente está trabalhando o sentimento, a gente está trabalhando o amor, a gente está trabalhando tudo junto. Então, quando Jesus nos fala que nisto estão toda a lei e os profetas, no amor, nesses 2 mandamentos, amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo, é nessa noção de que o amor é esse conjunto de virtudes, né? Que quando a pessoa começa a trabalhar esse sentimento, ela consegue, com certeza, trabalhar todos os outros sentimentos que estão ali orbitando em torno desse sentimento maior, que é o sentimento do amor. E o interessante é o que nós precisamos trabalhar, a gente sabe disso, né? Que, como a gente estava dizendo no início, alguma coisa a gente já desenvolveu com relação a algumas pessoas mais próximas, algumas pessoas mais queridas. Né? E a necessidade que a gente percebe
de começar, ao longo do tempo, a expandir esse sentimento para outras pessoas. Tem uma passagem aqui de Fenelon muito interessante, em que ele fala, ele não está falando da expansão do... não está delimitando a questão do amor, ele está falando do egoísmo. Porque o egoísmo é o inverso do sentimento do amor. Né? E fala o seguinte, que existe, além do egoísmo pessoal, existe o egoísmo de família, o egoísmo de casta, de nacionalidade. Aí ele não fala aqui, mas eu pergunto, de religião? Existe. Né? Então existe esse egoísmo, né, que a gente, lógico, quando a gente começa a atacar esses aspectos e essas facetas, né, que não diz só ao que eu quero individualmente, mas às vezes até com um grupo ao qual eu pertenço, seja no ambiente religioso, seja no ambiente geográfico, de moradia, de país, né, de tudo, né, quando eu começo a atacar isso, eu começo a desenvolver esse sentimento maior, né, a começar a perceber, né, que antes de tudo, eu sou um cidadão do universo, né, como nos disse Sanson. Né. Sanson, que tem inclusive uma página aqui, que a gente vai falar alguma coisa dela daqui a pouquinho. Né. Sanson, ele foi um trabalhador lá da época de Kardec, da Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas, e teve doença grave nos últimos anos de vida, sofreu muito, sofreu com imensa resignação. Aguentou firmemente toda aquela dor pela qual ele estava passando, uma enfermidade muito complicada. E aí desencarnou. Ele, antes de desencarnar, ele pediu para que pudessem realizar com ele, para que ele fosse objeto de estudo da doutrina, e pudessem realizar com ele o que ele chamou de uma autópsia espiritual. Quer dizer, ele diz, eu, que fui uma personalidade muito insignificante aqui na Terra, eu gostaria de ser útil depois que desencarnasse. E ele foi com certeza um grande exemplo aqui na Terra, né? Mas é a humildade que fez ele dizer isso. E ele pediu para ser chamado, e ele foi chamado logo depois de desencarnar, falou de toda a situação dele, né? Que 8 horas depois da desencarnação já não estava tendo mais perturbação espiritual, 3 dias depois ele deu a comunicação mediúnica e depois foi dando comunicações mediúnicas em sequência, falando da situação e todo o processo de desprendimento no qual ele se encontrava. E ele foi colocado ali por Kardec, lá no Céu e Inferno, tem aqueles exemplos, quem leu o Céu e Inferno, segunda parte, sabe, né? Tem os exemplos das comunicações dos espíritos desencarnados, ele foi colocado entre os espíritos felizes, por causa do bem que ele fez, toda a vivência que ele teve. E ele lançou lá nessas mensagens uma frase muito interessante. Ele disse, sou o espírito, minha pátria é o espaço, e o meu futuro é Deus que resplandece na imensidade. Né? Então, é essa noção, né? Antes de tudo, nós somos espíritos, espíritos imortais, e que não tem por que nós entrarmos em processo, né, de egoísmos e de facções, né, e de sectarizações, né, que fazem com que a gente acabe criando inimizades e processos complicados que são conduzidos, às vezes, até em encarnações e mais encarnações, né. Quanto ódio muitas vezes se espalham por causa dessa colocação aqui de Fenelon, né, do nosso egoísmo, o egoísmo de família, o egoísmo de casta, o egoísmo de nacionalidade. Às vezes grupos, eles ficam guerreando entre si séculos e séculos e tempos a fio, né, e eles continuam através das reencarnações alimentando esse ódio. E às vezes ele até pode alimentar o ódio, pode até acontecer do indivíduo estar encarnado num grupo, na outra encarnação, encarnar no outro. Né? E aí fica complicado o processo. Mas isso pode com certeza acontecer. Né? Enquanto, na verdade,
o que Sansão nos falou, lá naquela mensagem lá do céu e inferno, é que todos nós somos espíritos. A nossa pátria é o espaço. O nosso futuro é Deus, que resplandece na imensidade. Todos nós somos filhos de Deus. Então, na verdade, nós devemos aprender a cultivar esse sentimento a ponto de, em algum momento, nós podermos expandi-lo para outras pessoas, e isso através de treinamento. É através de treinamento. É através de treinamento numa atividade assistencial, não é? Lá num trabalho assistencial. É através de treinamento na nossa comunidade, através de treinamento no nosso contato com as pessoas que fazem parte do nosso dia a dia, através de treinamento pela oração, nós orarmos pelo nosso próximo, nós desejarmos o bem dele, nós queremos o sucesso dele. É muito interessante um caso lá do livro Céu e Inferno, eu estava lendo esses dias, o título é O Espírito Consignado, o Espírito de Castelnaudary. Esse espírito, ele vivia numa casa, tinha uma casa, ele desencarnou lá, e depois disso os futuros donos da casa resolveram morar lá. O homem foi morar na casa e diz lá o próprio espírito em comunicação, dizendo que o homem morreu na casa e morreu de uma forma súbita, complicada. E a casa tinha fama de casa mal-assombrada e fenômenos aconteciam. São Luís dá uma comunicação nesse capítulo lá do Céu e Inferno. Ele dá uma comunicação dizendo que esse espírito era um espírito de baixíssima condição espiritual, que na encarnação passada havia vivido em povos mais bárbaros aqui na própria Terra, e na anterior a ela ele já tinha vivido em planeta inferior e estava reencarnando aqui, havia ascendido um pouco e tido a condição de reencarnar aqui na Terra, e era a primeira encarnação que ele teve já num meio um pouco mais civilizado. E São Luís chega a utilizar a expressão, quem olhar lá no céu e inferno vai ver, um verdadeiro monstro, foi a palavra que São Luís utilizou para falar desse espírito. E aí, o homem que morava nessa casa, que morreu pouco tempo depois, depois o filho dele resolveu morar na casa, mas antes de morar foi visitar. E entrando na casa, andando lá, estava num quarto e de repente sentiu uma bofetada no rosto. E como a casa já tinha fama de ser uma casa mal-assombrada, já tinha sido exorcizada, Kardec fala que esses exorcismos muitas vezes acabam por fazer o espírito mais se divertir, né, do que se afastar. Né? E aí, ele, casa exorcizada e aquilo tudo, e fama de mal-assombrado, o homem levou a bufetada na cara, não vou querer morar lá de jeito nenhum, foi o que ele pensou, e saiu, não quis mais. E aí o espírito foi chamado para dar a comunicação mediúnica. Pegou o lápis, quebrou o lápis e comportamento violento, uma dificuldade enorme para fazer com que ele se acalmasse, para que pudesse dar a comunicação. E ele não se acalmou, médium viu o espírito, ele vestido com roupa manchada de sangue, um punhal na mão, e aí souberam da história dele, no século XVII, ele havia vivido nessa casa, havia matado o próprio irmão e depois matou a própria mulher. Então, um espírito extremamente complicado. Aí Kardec pergunta assim, no livro Céu e Inferno, dei uma olhada, o espírito de Castelnaudary, é o espírito consignado. Kardec pergunta, e esse espírito tem condição de se melhorar? É a pergunta de Kardec. E aí, São Luís responde, ué, todos têm condição, então ele vai se melhorar, com certeza vai se melhorar. E o que se pode fazer para que ele se melhore? Aí o Espírito disse, São Luís,
espera 30 dias. Orem por ele todos os dias. Todos os dias. Por 30 dias. E aí eu vou trazer ele aqui. E vamos ver como ele vai estar. 30 dias depois, o Espírito vai dar a comunicação mediúnica. Cumpriram lá com a oração. Oração buscando não apenas repetir palavras, mas enviar sentimentos na direção daquele espírito para que ele se melhorasse. São Luís diz que era importante ali não fazer orar, mas orar. E orar com sentimento. E aí então o espírito apareceu 30 dias depois, de tanto sentimento voltado para ele, ele foi lá e começou a escrever, porque antes ele nem escrevia e estava lá batendo, quebrando, etc. E aí perguntaram para ele, a médium vidente não estava ali na hora, perguntaram para ele, ah, se nós te víssemos agora, como é que você estaria? Ah, ele, sem o punhal e sem a camisa ensanguentada. E você está pronto para sair da casa? Eu fui orientado pelos espíritos e agora realmente eu estou mais calmo, percebi os equívocos em que eu estava e eu saio da casa, sim, estou pronto para sair. E se aquele homem que entrou na casa entrasse de novo, você daria uma nova bufetada nele? E aí ele respondeu, não, eu estou arrependido. E se ele te provocasse? E aí o Espírito falou, não, peraí, aí já é demais. Se me provocasse, aí já é outra coisa. Aí eu já não respondo por mim. Quer dizer, mas alguma coisa ele já melhorou. Tá, ele tem que trabalhar muito. Né? A coisa não vem de fora para dentro. Né? É porque ele, apesar de toda a dificuldade que ele tinha, ele acabou se fazendo receptivo ao sentimento que foi dirigido para ele. E às vezes é a coisa que a gente mais esquece, menos se lembra, né? De dirigir sentimento, né? De envolver a pessoa que de repente a gente acha que é uma pessoa que está precisando, uma pessoa que está numa situação de dificuldade, com um sentimento de amor. O amor que nós temos, que nós possuímos. Não é o amor puro de Jesus, que a gente não tem, né? Mas o que a gente tem. Né? A gente vai e direciona algo que a gente pode para esse companheiro, e certamente ele vai ser amparado. Eu me lembro de um caso do livro Sexo e Destino, André Luiz, o livro é pela psicografia de Chico Xavier e Valdo Vieira, não sei que parte do livro está essa passagem, também não é importante. André Luiz, ele foi na casa de algumas pessoas para prestar ajuda, e de repente ele chegando lá, viu uma jovem que estava muito complicada a situação dela, e ele querendo ajudá-la, e ele foi dar um passe nela, e ele pensou o seguinte, ele pensou, olha, eu vou dar para ela, nesse momento, o melhor e o melhor sentimento, o melhor que eu posso, eu vou dirigir para essa menina. E aí ele começou a olhar para a menina, e André Luiz é um médico, um trabalhador do bem, mas numa encarnação anterior teve as suas falhas, é um cidadão como nós, né? É um espírito em evolução como nós. Ele falou, eu vou olhar para ela como se ela fosse a minha filha. É meio difícil, né, a gente chegar e pegar uma pessoa desconhecida, né? Alguém aqui vai aplicar o passe daqui a pouco, né? Na reunião pública, e vai na hora de aplicar o passe e vou direcionar o sentimento para aquela pessoa como se fosse minha filha, meu filho, meu pai. Se a gente ainda sabe que a pessoa está numa situação de dor, ou envolvimento espiritual, ou físico, ou qualquer coisa, né? A pessoa ainda pode buscar encontrar aquele sentimento melhor que tem. Mas foi assim que André Luiz fez. Ele pensou nela como o melhor que ele possuía. E aí ele começou a perceber que começou a sair jato de luz na direção da menina e ela começou a ser envolvida por um magnetismo superior e ele desenvolveu aquele afeto por ela. Foi muito mais do que simplesmente
dá um passe. Foi criar, ele criou um forte vínculo com a menina, a ponto de se comprometer e voltar depois para auxiliá-la. Lá no livro de Mensageiro tem uma outra situação de uma senhora que estava numa, também pela sua filha Chico Xavier, André Luiz contando, uma senhora que estava já desencarnada, mas não enxergava nada, não via nada, e ali André Luiz começou a dar um passe nela, e ele fez procedimento semelhante, resolveu direcionar todo o sentimento que ele tinha para aquela senhora. De repente, ela começou a sentir como que escamas saindo ali, caindo, né, dos olhos dela. E ela olhou para André Luiz e começou a dizer, eu vejo, né? E começou a agradecer de todo jeito, e ele ali feliz da vida, porque ele havia curado, né? Imagina só, né? Curar uma pessoa que não estava enxergando, por mais que seja um espírito desencarnado, não é encarnado, o processo é diferente, mas ali ele conseguiu fazer com que ela voltasse a enxergar, né? E ele ali maravilhado com aquilo, com o sentimento que ele, um espírito em evolução, um estágio semelhante ao nosso, conseguiu doar para uma pessoa ali que estava numa situação de dor. E aí, Aniceto chegou para ele e disse, o que houve? E aí André Luiz, é porque ela foi curada. E aí o orientador falou assim, serviço, né, ele falou, o servidor fiel é aquele que cumpre a vontade divina do Senhor e segue adiante. Você auxiliou ela. Mas tem tantas pessoas precisando. Tem outras pessoas. Ampara, abraça, ajuda, doa sentimento, mas vai lá para o próximo que está ali, também necessitado, e doa. Ao invés de ficar, porque o que aconteceu com a Adé Luiz, ele ficou contemplando o bem que ele havia feito, né? E isso acaba atiçando o orgulho, acaba criando uma série de dificuldades e anula todo o bem que fez, né? Quando ele vai e entra nesse processo, que foi o que aconteceu com ele. Então, aqui o que nos diz Fenelon nessa mensagem é a questão do desenvolvimento do sentimento, né? É a questão de se desenvolver aos poucos, buscar levar aos poucos algo de bom que nós já possuímos para outras pessoas, e não apenas para aquelas pessoas que fazem parte do nosso círculo ali mais próximo, né? Que de alguma maneira a gente tem algum sentimento, ora tem o sentimento mesmo, ora simplesmente cuida por questões de dever, né? Cada um acaba tendo um comportamento diferente, mas é muito mais do que isso, é a gente doar sentimento para essas pessoas e expandir aos poucos. E através desse processo da oração que a gente estava falando também, é extremamente importante. Então, exemplos, a gente vai vendo exemplos, tem muitos exemplos de espíritos que desenvolveram esse sentimento. A gente tem um interessante, o nosso Sanson fala assim, amai muito para que possais ser amados. E aí eu lembrei de um caso, que eu estava pensando na preparação do estudo de hoje, pensei num caso muito interessante, que é da história, né? E narrado na doutrina espírita também com uma riqueza muito, muito bela. O Estevão, aquela situação de Paulo e Estevão, quem leu o livro Paulo e Estevão, em Atos dos Apóstolos tem algumas colocações boas, mas no livro Paulo e Estevão a questão é muito desenvolvida. Estevão, para quem não está familiarizado com a obra, com o livro, né, foi um companheiro que, extremamente inspirado, né, pela espiritualidade superior, começou a pregar a doutrina de Jesus, né, de uma forma que contagiava as pessoas, né, e por isso ele começou a ser observado
principalmente por Saulo de Tarso, doutor da lei, né, ele começou a achar que Pedro talvez não tivesse tanto para doar, talvez ele não conseguiu enxergar em Pedro, embora Pedro fosse aquilo que nós sabemos de Pedro, da história, né, mas ele não conseguiu enxergar em Pedro isso, não viu nos outros discípulos de Jesus, e viu aquele contágio, aquela vibração, aquele sentimento ali em Estevão. E por isso se esforçou de todas as maneiras para levar Estevão a julgamento e a ser apedrejado, e a ser acusado. Né? Aí teve até uma situação que foi a situação que deu base para o processo que Saulo levou lá para o Sinédrio para condenar Estevão. E foi Estevão que estava fazendo a sua pregação. Saulo chegou, sentou nos primeiros lugares e foi super bem tratado, mas Estevão falando a respeito, ele falava sobre a lei de Moisés, com muito conhecimento, e depois começou a falar sobre Jesus. Quando ele começou a falar sobre Jesus, dizendo que Jesus era superior aos ensinamentos de Moisés, Saulo, lógico, não gostou, se levantou e, com imensa fama de grande orador que Saulo tinha, ele começou a entrar em contenda verbal ali com Estevão. E Estevão não querendo discussão. E estava lá naquela situação, Saulo, de repente, disse assim, mas quem era esse Jesus? Ele não era só um carpinteiro? E Estevão respondeu, ainda bem que ele era carpinteiro, porque com ele a humanidade jamais ficará sem abrigo. Mas isso disse com humildade, se retirando para não entrar em discussão, ele não queria discussão ali. E quando ele estava saindo, eis que aparece uma senhora, dizendo que vinha de longe, com a filha do lado, pedindo para que Estevão curasse a filha, que a filha não falava, era muda. Já há vários anos, ela falava, perdeu a voz, parou, ficou muda, e aí então ficou vários anos assim, e foi levada para que Estevão curasse. E aí Estevão disse, eu não tenho nada de mim mesmo para doar, mas Deus certamente tem o melhor. E aí ele vira para ela e fala, você há de falar para louvar o bom mestre. E aí ela, louvarei o bom mestre em todos os dias da minha vida. Então, começou a falar. E aquilo ali foi colocado como um ato de feitiçaria, um ato de bruxaria. Foi aquilo ali que foi utilizado por Saulo para levar Estevão a julgamento, para que ele pudesse ser apedrejado. Inicialmente, o que Emmanuel fala é que Saulo via tanta energia, tanta força, né, tanta inspiração em Estevão, que o que ele queria era tirar Estevão das lides do Cristo para colocar nas lides lá da lei de Moisés. E não conseguindo levar, então, Estevão a lapidação e a morte, o apedrejamento e a morte. E aí acabou iniciado o processo, ele queria discutir teorias com Estevão, etc., argumentações. Estevão foi levado, foi preso, foi levado, o processo correu, e aí Estevão recebeu a sentença de ser apedrejado até a morte. E aí a sentença foi ser executada. Começou a execução sob a presidência de Saulo de Tarso, e as pessoas lá começaram a atirar pedra no pobre coitado do Estevão, né, preso lá ao madeiro, e recebendo lá o apedrejamento. E até que, como era um dia de grande glória para Saulo, um dia importante para ele, né, ele iria substituir Gamaliel como grande doutor da lei, né? E ele achava que a noiva dele deveria comparecer
a esse evento e assistir todo, tudo aquilo que acontecia, né, o apedrejamento, ele então chamou a Abigail, a noiva, para assistir ao evento. E ela, um espírito muito delicado, né, de sentimento muito nobre, né, ela não queria ver apedrejamento, né, mas ela também não queria desapontar o noivo. Aí combinou com ele que ia chegar para assistir o apedrejamento no finalzinho. Vocês vão entender porque eu estou contando tudo isso. Chegar lá para assistir o finalzinho do julgamento, da sentença, da execução da sentença, né? Quando já tivesse lá o pobre coitado do executado praticamente morto. Aí, quando ele já estava praticamente morto, ela foi chamada para junto do Saulo, e ela chegou e viu aquela cena desagradável, né? Aquele moço lá quase morto, todo ensanguentado, e aquele olhar sereno, né, que parecia estar numa outra esfera, né, parecia que não mais estava ali, né. E ela olhou para aquele olhar, né, viu aquele homem e começou a sentir algo diferente nela, aquilo incomodava, e quando ela olhou e fixou melhor, ela virou para o Saulo e disse assim: Saulo, aquele é o meu irmão. É Gesiel que está ali. Aí Saulo disse: que Gesiel? Aquele não é Gesiel. Ele é Estevão, um revolucionário lá, do carpinteiro de Nazaré. Ela: não, Saulo, é Gesiel. Ele disse: você está delirando, é porque você está vendo muito sangue, muito sofrimento, muita dor. Então você está achando que é o teu irmão que está desaparecido. A gente vai encontrar o teu irmão? Não, é ele, eu sei que é ele. E aí então, realmente ele estava lá com a barba crescida, marcas, cicatrizes, né? Bastante diferenciado depois de tantos anos. E aí Saulo mandou interromper a execução, dizendo que ele já estava morto e que o levasse lá para um local contigo. E levaram. Mas aí algumas pessoas protestaram, disseram: não, ele não está morto ainda. Ah, mas eu vou arrancar dele as últimas confissões com relação à crença dele, às atitudes dele de feitiçaria e tudo aquilo que ele cometeu. Eu vou arrancar as últimas confissões. E levou para Saulo ao lado, local ao lado, e ali ficou só ele, Saulo, a Abigail e o Estevão semi-morto. E aí ele se aproxima. Os dois se aproximam, Abigail e Saulo se aproximam lá do Estevão, e ele olha, Estevão olha para ela e diz assim: Abigail, como eu te encontro? E ela então olhou para ele e disse: Gesiel, quanta dor, quanto sofrimento. E aí ele fala: com quem eu te deixo? Ela é a pergunta dele. Ele ali, prestes a desencarnar, né? Com quem eu te deixo? Está preocupado com ela. Olha o sentimento do amor que a gente está falando aqui, né? Com quem eu te deixo? Ela apontou para o Saulo e disse: ele é meu noivo. E a frase de Estevão: Saulo tem um bom coração. Quer dizer, o homem que foi lá, mandou apedrejar Estevão, perseguiu Estevão, quis submeter Estevão de todas as formas. Estevão semi-morto, aquele olhar sereno, já em outra esfera da vida, praticamente, dizendo: Saulo tem um bom coração. Defendeu Moisés até o fim. Quando conhecer Jesus, também o defenderá até o fim. E foi o que ele fez, realmente. Quando Saulo conheceu Jesus, defendeu Jesus até o fim. E perdoando ali Saulo, apesar de toda essa coisa da perseguição. E aí Estevão pede para Abigail para cantar uma música que eles haviam aprendido da mãe. Acho que é a prece dos aflitos, alguma coisa assim. E ela coloca a cabeça ensanguentada dele no colo e canta a música, e quando a música acaba, ele já estava completamente na outra esfera. Então, esse sentimento de Estevão,
que é o sentimento, que a gente vai trabalhando. Talvez esse seja o verdadeiro significado lá do que Jesus disse, amar os vossos inimigos. Né? Porque é praticamente possível a gente amar um inimigo como a gente ama um amigo. Né? Kardec nos fala, nos esclarece a respeito disso. Mas ele perdoando, ele não guardando mágoa, ele aceitando até que aquele homem que agiu como seu verdugo, que o levou à morte, viesse a se tornar o noivo da irmã e fosse o protetor dela enquanto ele estava ali, né? Estava partindo para outra vida. Então são exemplos como esse, né? Que a gente encontra. Amai muito, disse Sansão, para que possais ser amados. Praticando essas sábias palavras, vos elevareis de tal maneira acima da matéria que sereis espiritualizados antes do vosso experimento terrestre. Opa, é que ele deu um estímulo para nós. Hein? É, a gente tem que acreditar em Sansão. Ele fala o seguinte, praticando essas sábias palavras, amai muito para que possais ser amado. Vos elevareis de tal maneira acima da matéria que sereis espiritualizados antes do vosso desprendimento terrestre. Aí ele está falando isso para quem? Para os encarnados, que já são espíritos superiores e que já desenvolveram virtudes e que vão para mundos superiores? Ou será que ele não está falando para todo mundo isso aqui, para todos nós? Olha só o que ele diz mais adiante, ainda estamos em Sansão. Na última mensagem do nosso estudo de hoje, ele fala o seguinte: vós, porém, que me ouvis, vós, está falando de nós, né? Nós estamos ouvindo ele, né? E fala o seguinte: já adquiristes qualidades, pois sois infinitamente melhores do que há 100 anos. Eu não tenho como discordar, não lembro como eu era daqui a 100 anos, né? Há 100 anos atrás, né? Com certeza, eu conseguia ser pior ainda. Mas ele fala, vos modificaste de tal forma para melhor que atualmente aceitais, sem contestar, uma série de novas ideias. Nós aceitamos? Aceitamos. Uma série de novas ideias sobre a liberdade e a fraternidade, que outrora terias rejeitado. Ora, daqui a 100 anos, aceitareis com a mesma facilidade aquelas que hoje ainda não puderam entrar na vossa cabeça. Então tem coisa que às vezes a gente fica, né? Eu não consigo ainda entender, a gente tem certos pensamentos. Aqui, o que a gente não conseguiu ainda, a gente vai conseguir daqui a 100 anos. Daqui a algum tempo, com certeza, esse momento vai chegar. Porque o processo que a doutrina espírita nos fala, o processo extremamente lógico, o processo que é extremamente concorde com a infinita sabedoria e o infinito poder e o infinito amor de Deus, é o processo da evolução. É o processo do progresso. Ele fala aqui, já não é Sansão, quem fala é Lázaro, a respeito de uma palavrinha. Ele está falando do amor, ele está falando lá do amor, trabalhando o amor, e de repente ele fala o seguinte: o Espiritismo vem dizer uma segunda palavra do alfabeto divino. Então a primeira está falando do amor. Uma segunda palavra do alfabeto divino. Ficai atentos, porque essa palavra levanta a lápide dos túmulos vazios e a reencarnação, triunfando sobre a morte, revela ao homem deslumbrado seu patrimônio intelectual e mais, toda a sua potencialidade em termos espirituais, tudo aquilo que ele pode e vai desenvolver em termos morais.
Essa palavra reencarnação, essa expressão lei de causa e efeito, isso só demonstra para nós que nós estamos num processo ascendente em termos espirituais. Às vezes, por falta de cuidado, por falta de atenção, por não trabalharmos esses pequenos detalhes, não é desenvolver grandes sentimentos e nos tornarmos os grandes salvadores da humanidade, mas certos detalhes, por nós nos atentarmos a eles, por nós buscarmos a satisfação do nosso egoísmo pessoal, egoísmo de família, de caste, de nacionalidade, a gente fica ali meio estacionado. A gente não sobe como deveria. Mas a gente sobe. A nossa tendência sempre é de subir, né? É de crescer, é de melhorar. Nós estamos numa linha ascensional. Nós podemos não entender isso agora, porque nós estamos aqui no meio. E a gente ainda não está vendo, não tem condições de ver com olhos do Espírito como nós estávamos, como disse a mensagem, há 100 anos, há 200 anos, há 1000 anos. E a gente não consegue vislumbrar como nós estaremos daqui a 100, 200 e 1000 anos. Mas certamente nós estaremos cada vez melhor. Porque essa é a lógica divina. Isso é o que faz sentido. Senão nada faz sentido. Se não há progresso, se não há crescimento, se não há desenvolvimento do sentimento, da intelectualidade, se não há harmonia, não há paz, não há felicidade, não há lógica. Não há lógica nenhuma. Então, é nesse processo que nós estamos inseridos, no processo do desenvolvimento do sentimento, o amor como sentimento máximo, como aquele que resume inteiramente a doutrina de Jesus, aquele que resume inteiramente os ensinamentos que nós recebemos aqui na Terra. Que o nosso bondoso Mestre Jesus nos abençoe a todos, que nós possamos pensar nessas formas de trabalhar o sentimento, de trabalhar o amor, no contato com o próximo, sendo um pouquinho mais tolerante quando alguém nos ofender, um pouco mais paciente, em qualquer situação na vida, no ambiente profissional, na família, que às vezes é uma situação complicada no relacionamento familiar, na rua, no trânsito, na condução, onde quer que nós estejamos. Nós trabalharmos aos poucos a tolerância, a paciência, o sentimento, trabalharmos a oração, trabalharmos o perdão, trabalharmos a compreensão em relação às dificuldades do nosso próximo, e as nossas próprias dificuldades também, sem conivência, né? Mas se a gente buscar entender essas dificuldades e trabalhar para crescer, dessa forma nós vamos aos poucos desenvolver esse sentimento cada vez mais. Nós já estamos trabalhando, disse aqui Sanson, estamos melhor do que a gente estava 100 anos atrás, mas vamos trabalhar para que a gente não fique andando tão retinho, subindo tão devagarinho, a gente sobe um pouquinho melhor, para o bem de nós mesmos e para o bem daqueles que estão ao nosso redor. Que Jesus abençoe. Muita paz.